terra de ancestralidade. No Piauí é célula vital. Contando a nossa história, é pedra fundamental. Saudosa Vila da Mocha, nossa primeira capital. Oeiras é capital da fé, com as igrejas mais antigas. Salve Nossa Senhora do Rosário, povo negro e suas cantigas. Vou com Bom Jesus dos Passos, na Semana Santa é tradição. E a procissão do Fogaréu, todo ano na televisão. Patrimônio da cultura brasileira, orgulho da população. Os bandolins são herança dos portugueses por aqui. São três séculos de Congo, a São Benedito se faz ouvir. Povo negro e resistência são marcas dessa cidade. Somando-se ao hip-hop, que encontrou afinidades. Nunca disputou espaço em movimento de inclusão. Cultura atuante na periferia ganha novo ponto de visão. Conta pra nós aí, Gilmário, como anda essa função. Meu nome é Gilmário, sou pertencente aí ao movimento cultural hip hop aqui na cidade de Oeiras, né? Já faço, sou militante desse movimento há 15 anos. A gente desenvolve aqui algumas ações na cidade de Oeiras, entre elas são as aulas de break, né, com o professor Alex. E aqui em Oeiras, o hip hop ele tem diversas ações, né, além da realização de eventos. A gente tem um evento gigantesco, né, que é a Batalha do Mocha, né, que é um evento cultural que entrou dentro do cenário nacional, né. A gente se orgulha muito desse evento, de ser um evento piauiense, né, de estar inserido, né, dentro dessa cidade, né, que é uma cidade totalmente histórica, né, e a gente vem com um movimento totalmente moderno, né, trazendo umas novas formas de ver a cultura. A gente tem diversos artistas, né, recentemente, né, o nosso amigo, o grande grafiteiro Rodrigo, né, fez uma intervenção artística. Meu nome é Rodrigo Lustosa, tenho 29 anos, sou natural daqui da cidade de Oeiras, grafiteiro desde 2018. E me sinto muito feliz por carregar essa responsabilidade comigo de trazer a arte aqui na cidade. E hoje eu estou aqui para falar um pouco desse trabalho aqui do Morro, a qual eu realizei junto com a prefeitura da cidade. Me fizeram um convite para pintar aqui. E quando eles me lançaram esse convite, eu, caraca, assim, desenhar no Morro. Imagina o tamanho aqui que é o Morro. Todo mundo sabe que isso é muito degrau. E aí, na mesma hora, já topei esse desafio, já fui elaborar os desenhos. Tanto que os trabalhos que a gente fez aqui, todos são voltados para a temática da cidade. Aqui a gente teve fazendo ali o Carneirinho de Ouro, que é uma das lendas principais aqui da cidade. Temos também a história da baleia debaixo da Igreja Nossa Senhora. Também temos a religião também, que é muito forte aqui na nossa cidade, a propagação da fé. E aí também tive fazendo o Fogaréu, representando toda a nossa cultura e tendo como essa importância, né, dessa divulgação da nossa cultura, da nossa história. A Oeiras é uma cidade que tem essa importância para a história do Piauí. E se você for seguindo adiante, você vai vendo que cada um tem uma representação da cidade. Logo mais tem a outra lenda, que é a Santa do Pescoço Fino. Também estive representando ela ali. Mais acima, você vai ver o Carneirinho de Ouro lá com o grande sol do Imperador, como nós fala nosso amigo Vavá Ribeiro, né, que eu também, o solzinho aqui também, ele o fato dele ser quadrado, que eu sempre faço ele, vocês vão ver as características aqui no trabalho, eu sempre faço ele quadrado porque é o solzão do Piauí, é aquele sol forte, impactante. E eu penso assim, cara, a gente tem que realmente valorizar o que é nosso. A ideia é essa, minha proposta artística hoje em dia é valorizar o que é nosso, assim, valorizar essa cultura que ela é muito original, o Nordeste é muito original, o Piauí é maravilhoso, gente. Eu não posso deixar de ir. Eu estive em Brasília, mas era doido pra voltar de lá pra cá. Oxe, quando eu voltei foi abraçando tudo, a minha cultura, a Igreja da Matriz, pintando. Falei, rapaz, é isso aqui mesmo. É isso aqui que eu quero fazer, eu quero representar a minha terra e quero representar o meu povo. E é isso, né? O movimento hip-hop aqui na cidade de Oeiras, ele é muito múltiplo, muito versátil, né? Tem artistas de diversos segmentos, tem artistas do movimento da dança, né? Que é os meninos do break, os b-boys, né? Tem a galera do rap, que faz um movimento também muito interessante, que é a Batalha do Coreto, né?
no qual eles se reúnem duas vezes por semana, todos os finais de semana, aos sábados, né? Uma galera que faz uma bagunça muito massa na praça de eventos. Oeiras, além dessa questão de patrimônio da população, ter muito esse apreço, né, em preservação do patrimônio, tanto imaterial como cultural, né? Então, quando você vem aqui numa cidade dessa, que você se depara com um festival de cultura, que você vê as senhoras dos bandolins tocando e do lado um bando de maluco pulando, cara. Né? Isso é muito difícil de se encontrar, né, em alguns lugares. Eu comecei a aprender a tocar o bandolim em 1951. Através de uma tia minha, que perguntou se eu queria aprender a tocar bandolim. Eu disse, quero, minha cara. E assim eu comecei. Eu, com mais quatro senhoras, começamos a tocar em várias cidades. Brasília, São Paulo. A última foi Argentina. Dei uma entrevista com o João Soares, ele começou a falar lá com a gente. Aqui a gente tem um grande apreço, né, por essa questão mais religiosa, né, os eventos religiosos. E eu gostaria de dizer para vocês que a gente já conseguiu dançar dentro de eventos religiosos, dentro de grandes festivais, né, que é o Festival de Cultura aqui de Oeiras, que, né, que por muito tempo foi um dos maiores festivais aqui do Piauí, né? E hoje a gente, né, participa e consegue dialogar com todos os grupos e todos os movimentos que aqui acontecem. Nosso Piauí. Oferecimento. Dia das Crianças Paraíba. Um festão de presentes. E JET, sua concessionária Honda em Teresina.